quero ver. Qualquer dia ele dá de cara com um marido enfurecido aí, um pai doido. Aí eu quero ver como é que ele vai se arranjar. Mas você tem certeza que ele beijou essa tal de Jaqueline? Meu filho, ela mesma me contou. É? Mas ela não bronqueou na hora, nada? Ah, imagina. Coitadinha da moça, ficou sem ação. Claro, mas que coitadinha, mãe. Se beijou foi porque deixou, o que que há? Você acha? Mas é claro que eu acho, é. Ninguém beija uma mulher que não quer ser beijada. A não ser na marra, né? Mas aí pode. Deu algum? Hã? Não. Não deu, não. Então, ela entrou na dele. Mas é claro que ela entrou na dele. Mas como eu sou idiota, meu santo Cristo, eu aqui morrendo de pena da moça, entendeu? Não, eu sou idiota. Tua mãe é otária, entendeu? Eu fico sempre achando que as pessoas são sinceras. É, oh, meu você Deus. Não é assim com o velho, não. O teu pai, eu conheço os truques, ó. Ele quer dizer que ele atacou a primeira cliente. Que mal, mas o Ari é fogo, né, mãe? Olha, é uma figura. Você tá rindo de quê? Tá achando o que é engraçado? Que isso? Você e teu pai, ó. Que ó, que os é dois. Isso? Tudo macho, para né? Com isso. Não. Eu queria ver se fosse com uma irmã sua. Ih, agora? É. Não, não precisa nem desse exemplo, não. Tá bom. Se fosse com a sua própria mãe. É, exatamente, porque o Jacques Leclerc já tô dando em cima de mim. Jura? É? Você não liga? Como é que é isso? Eu sou seu filho, eu não sou seu ex-marido, não. É, claro. Claro. Tem filho, tem ciúme da mãe, né? Não, lógico, filho doente, né? Mas você, eu sei que você é uma mulher que se defende, você sabe se cuidar. Meu problema é esse. Me cuido demais aí, ó. Tô sempre sozinha. É, tá bom. Vou embora, estou atrasado. Ah, não, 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 peraí. Não, não, senta aí que ainda não falei o principal. Ah, senta aí. Ó, você vai largar o teu emprego à noite, entendeu? Eu vou pagar a tua faculdade, além da mesada que eu te dou. Que isso? É muito caro, mãe. Não, não, senhor, de jeito nenhum. Imagina, eu tô trabalhando, tô ganhando bem, vou pagar. Não, meu filho, você tem que comer nas horas certas, entendeu? Você tem que dormir, você tá numa fase de crescimento. Quer dizer, você já cresceu, né, mãe? O teu pai tem feito a feira? A gente reveza, né? Ah, meu santo, até nisso ele te explora, né? Mas é o jeito dele, mãe. Mas você sabia que ele tirou o meu relógio do prego? Hein? E disse que vai me dar um carro. É. Ele tá achando que vai ganhar tanta grana assim, é? Achando? Ele tem certeza. Aí, Cleide, você tem 10 segundos pra levantar daí. Senão eu vou jogar você dentro desse copo. Jacques Leclerc! Oh, quero te dar os parabéns. Nossa, que linda. Sua mãe. Oh, ótimo, ótimo. Como é que está, viu? Olá, tudo bem? Olha, o seu desfile ontem me deixou alucinado. Eu nunca vi nada tão lindo. É, eu adoro vestir as mulheres, você sabe. Olha que você prometeu um jantar para mamãe. É, quando vai ser? Não sei, isso é imprevisível. Talvez terça-feira próxima. Ah, não pode ser essa semana? Papai tá viajando. É, marca terça-feira próxima. Não esqueça, terça-feira. Tudo bem, eu falo com mamãe. Você tá lindíssima, uma flor. Ah, obrigada. Prazerzinho. Fininha, você tá linda. Ai, obrigada, querido. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Experimenta me gozar. Não, que isso. Você tá certo. Sério? Agora é só fazer tipo mesmo, né? Fazer o tipo mesmo. Você tá falando sério? Tô. Falando sério. O perigo é acostumar, hein? Escuta aqui, Ari. Você chegou a terminar o ginásio? Eu estudei até o quarto ano. Né? Sabe quando é que você vai conquistar essa moça aqui? Nunca. Sabe por quê? Porque ela é uma intelectual, não é, querida? Ah, André, que isso? E um analfabeto de pai e mãe como você não devia nem estar aqui dentro. Fazer o quê? Não tem porteiro? Agora chega de papo e cai fora. Sim, mas falando com jeito, certo? Você tá com saudade de apanhar? Experimenta. Pai!
confio mais em você, não. Olha aí, tudo bem, viu, Toquinho? Eu pago as despesas, tá? Desculpe, pessoal, mas ele provocou, sabe? A gente tem que defender a honra, na verdade, e a classe. Melhor só ir pra casa. O senhor não tá inchando. Daqui eu tô. Bom, eu levo só até seu carro. Bom, chega de briga, Sarita. Eu mato esse Jacques Leclerc é uma parada. Eu mato. Eu tiro isso aqui, tem um três. Bom, vem. Isso não vai ficar assim não, hein? Eu te trucido. Vai mesmo não, vai inchar mais ainda. Vou acabar matando esse cara. Calma, né? Você não vai dar uma de homem agora, né? Pode escrever o que eu tô fazendo. Eu vou matar esse cara, vou matar. Ai, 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 ai. Ih, Ari, isso não vai ficar assim não, hein, meu? Isso aí vai inchar muito mais. Você não pode tirar essa bolsa de gelo, hein? Isso não é bolsa, Lili. Isso é um guardanapo. Ai, ai. Ô, Chico, vai comprar uma bolsinha pra ele, vai. Daqui a pouco eu vou. Vocês querem... Dá licença. Dá licença de eu chegar perto do ferimento dele. Pode, Nicole. Claro, pelo amor de Deus, a casa é sua, meu. Aqui, dói o osso aqui, ó. Ai. Ai. Claro que dói. Não, só quando mexe nele, né? Que nem aquela velha piada, né? Mas o que aconteceu, hein, meu? Ah, sabe o que é? Eu tava escolhendo umas amostras de carpete lá pro ateliê. Entendeu? Quando aí veio um cabo de vassoura, não sei de onde, e me atingiu. Ai, ai! Cabo de vassoura, Ari? É, e você pensa que cabo de vassoura não dói? Engraçado. Ai, minha barriga! Uxa! Você tem na barriga? Pra cima do milho, nada. Ari, você andou brigando, né, meu? Eu não. Como não andou brigando? Tá com dor no corpo inteiro. Eu conheço muito bem esse estado aí. Toda vez que eu brigava com o Mingote, acontecia isso. Conta pra mim, diz pra mim, quem é que deu essa porrada que eu vou lá e arrebento, eu dou-lhe uma cacetada no meio da ideia. Pelo amor de Deus, não é melhor você ir num pronto-socorro? Ele levou um soco no estômago, calma, Ari. Calma, gente, calma, não é nada disso. Chico, pelo amor de Deus, compra o 38 pra mim. Você tá maluco? Não sou louco, vou comprar, você tá... Mas nem 38? Fica 38 é berro, é revólver. 38 é uma azeitona que faz um furo na testa. Ai, que nossa. Ai, eu sei, isso, Arizinho. Não faz isso, pelo amor de Deus. Tá doendo? Não tá doendo, não. Só que eu não dou risada. É esse negócio de doer aqui. Vou botar devagarinho pra não machucar, tá? Ai, devagar. Isso. Chico, ai. Quantos clientes nós temos hoje? Hoje tem três, já confirmado, né? Mas vou cancelar. Não vai cancelar coisa nenhuma, não, senhor. Nicole, faz um favor pra mim, faz um tapa-olho pra mim, aquele preto que nem... Faço. Sabe aquele pirata do Mostarinha? Faz um pra mim assim. Maria, você ficou maluco, meu? É. Como é que o Victor Valentim vai atender as madames assim de tapa-olho de pirata? Ai. E daí? Ele ficou com a vista irritada, engraçado. Poluição. Ele não tá acostumado a ver da Europa. Ah, bom, isso é... Eu vou fazer o tapa-olho. Toma, Lídia. Ai. Calma. Vai ficar bom logo. Logo o quê, dona Lídia? Nossa senhora, olho demora pra chuchu. É animador, né? Esse é animador. Mari, conta pra gente, meu. Quem é que te deu essa porrada no olho, hein? Olha, todo mundo aí, Jacques Leclerc. Pronto. Bob, é a Gabriela. Oi, Gabi. Puxa, até que enfim. O que você tá fazendo em casa? Você não tá trabalhando hoje, não? Claro que eu esqueci uns papéis aqui e só vim buscar. Já tava de saída. Por quê? Sabe, eu tô precisando conversar com alguém. E você é meu amigo, né? Você não tá trabalhando? Não, eu pedi dispensa, acabei de pedir dispensa. Bom, eu também preciso muito conversar com você. Por que você não passa por aqui? Mas você não vai trabalhar hoje? Não, deixa, eu dou... Quebro o galho por telefone mesmo, dou uma desculpa. Vem até aqui, aí a gente conversa. Tá bem, então me dá o endereço daí. Sei, eu sei onde é, sim. Não, fica tranquilo, eu sei. Tá, já entendi. Então tá bom, daqui a pouco eu tô aí, tá? Tá. Tchau, amor. Acreditei. Ela vem aqui. Luta. Maior correria. Fábrica pra cá, fábrica pra lá. Eu tô exausto. Cadê a Marlene? Vou fazer um lanche.
Eu tava precisando falar com ela. Ela foi separar uns modelos pra fazer a vitrine lá de baixo e a gente se reencontrou. Olha, eu vou precisar de você hoje. Né? Nós vamos visitar uma fábrica de maiôs. O pessoal tá lançando um maiô aí que diz que é uma coisa. E nós vamos fazer um teste. Maiô? É? Por quê? Tem algum problema? Bom, é que meu noivo não gosta muito. Patrícia, você é profissional ou não é? Claro, claro que sou profissional. Tudo bem, eu dou um jeito. Eu vou falar com ele antes. Eu acho que você deve falar depois. É melhor? Não, melhor ainda. Não fala nada. Diz que você vai experimentar uns vestidos de verão. Sei lá. Tá bem, eu vou fazer isso. Você já comeu? Não, eu tava esperando você chegar. Eu vou almoçar na casa da vovó. Quer comer alguma coisa comigo? É chato comer sozinho, vai. Tudo bem. Eu vou ligar pra ela. Gabriel. Oi. Oi. Nossa, eu tive que pedir dispensa hoje. Não tô me sentindo bem, sabia? Gozada, dei a mesma desculpa lá no trabalho. Não, não desculpa, não. Não tô boa mesmo. De verdade? Meu Deus, então senta aqui, senta. O que você tá sentindo, Gabriel? Será que é fome? Você quer um sanduíche? Eu tenho pão, salame, posso fritar um ovo? Ai, não, não. Não me fala, não. Deus me livre. Não me fala em comida. Nossa, eu tô toda enjoada. Comida, então, não posso nem ver. Ai. Essa cadeira é tão inconfortável. Será que você não quer encostar um pouco lá na cama? Acho que é melhor, né? É. Tô meio zonza. Você sempre tem isso? Não, nunca tive isso, não. Só de uns dias pra cá que tem me acontecendo essas coisas. Sim. Ai. E será, que será que a gente podia fazer, talvez? Ai. Tomar um remedinho pro estômago? Já tomei, o farmacêutico me deu. Nossa, esse é um mal-estar, Bob. Calma, você vai melhorar, tá? Sabe, eu acho que foi alguma coisa que eu comi e me fez mal. Quando? Antes de ontem. Porque ontem e hoje eu não comi nada, só tomei suco. E mesmo assim eu boto tudo pra fora. Ah, Gabriela, você vai ter que ver um médico. É, eu sei, eu já marquei hora pra amanhã. Melhorou? Tô melhorando, mas sabe, às vezes falta o ar. Calma, eu vou abrir a janela aqui. Pronto, agora... Deve ser o leite que eu pedi na padaria. Surpresa! Oi, Ana. Entra, Ninha. Você não tá trabalhando hoje também? Não? Não. Tô na minha hora do almoço. Deixa eu te apresentar. É Gabriela, minha amiga. Ana. Oi. Ana Maria. Oi. Ela tava muito... Ela tá se sentindo mal. Veio aqui descansar um pouco, sabe? Tô vendo. Você não quer sentar aí? Faz companhia pra gente. Não vou atrapalhar, não? Claro que não, Marcos. Não, senta aí, senta, vem. Não, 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 não. Pode deixar aí. Não tenho tempo mesmo, eu vou deixar vocês à vontade. Olha, eu passo de noite na sua casa. Não precisa, não, Bob. Não precisa se incomodar. Eu nem sei se eu vou estar em casa hoje à noite, tá? Bob, será que eu atrapalhei alguma coisa? Não, claro que não, Gabriela. Ela é só uma amiga minha. Como eu, né? É, Gabriela. É, como você. Que horas são, hein? Um e pouco. Droga. Levar uma sobrinha minha numa festa de aniversário de criança. Você já foi numa festa de criança? Por quê? Você não aguentar dois minutos. É, eu imagino. Eu tenho que pegar a menina que mora longe. Você não vai esperar o Lute? Não, já falei com ele. A gente vai sair à noite. Eu vou indo então, porque senão eu vou chegar atrasada e ela tá lá me esperando, tá? Tá, então tchau, hein? Tchau. Boa festinha, meu amor. Vai pro inferno, Alquim. Oi. Ai, Caco, some daqui, por favor. Que isso, Val? Assim que você trata seu motorista? Você quer que eu tô esperando um cara? Quem? Não te interessa. Você viu que o Lute tá com a Eduarda de novo? Tô sabendo. Como é que a gente faz? Se mete na minha vida, por favor. Eu nunca me meti, você que me contava tudo. Tá bom, então, por favor, agora vai embora que ele vai chegar, tá? Por quê? O cara é ciumento? É demais, vai me alugar a tarde toda se me pega aqui com você. Tá legal, vou dar o fora.
Você fala pro Pedro que eu encontro com ele às 6. Tá bom, tá bom? Vai. Eu? O que você quer? Vem cá você. É distância mesmo, vem cá você. Ô, ô engraçadinha, vem cá, vem. Vem cá. Aí? Desce aqui. Que isso? Você tá muito engraçadinha, sabia? Quanto é meio sanduíche? Cinquinho. Obrigada, hein? Obrigado. Por que a Eduarda foi no aniversário de criança? Eu acho que é a gente que devia estar lá, você não acha, não? O que você quer? Eu queria falar um assunto do teu interesse. Duvido. Então continua duvidando, porque agora você não merece, tá? Você que você tem que me esperar um pouquinho, ok? Ei! Você vai falar sério comigo ou vai brincar como de costume? Era sério. Isso. Não fala. Antes de tudo, eu queria dizer que meu pai é um dos costureiros mais famosos do Brasil, você sabia? Já sei, Jacques Leclerc, o gênio. É um gênio mesmo. E daí? Daí que a Eduarda foi na tua casa, né? E disse que viu uns desenhos lindos lá. É. Ela viu. Mas aquilo lá é tudo uma bobagem. É que eu fico praticando, sabe? Inclusive aquele desenho que ela viu foi feito em janeiro. É, mas ela disse que era um modelo de um vestido lindo. Engano dela. Mas agora eu já falei com meu pai, pra ele te dar uma força, pra ele ver os teus desenhos. O Jacques Leclerc? É, e ele não morde não, tá bom? É porque eu achei que era uma boa oportunidade você conseguir um bom emprego lá no ateliê dele. Você ficou maluca. Por quê? Bom, não é nada, Val. Você acha que eu posso fazer alguma coisa no ateliê de costura? Deixa de ser bobinho, eu já falei com meu pai, você pode se tornar um figurinista de primeira. Olha, ele vai ganhar muito dinheiro, Lute. Que figurinista? O meu negócio é pintar, Val. Eu tô estudando pra isso. E depois também, se seu pai ver o meu desenho, ele vai morrer de rir. Mas a Eduarda disse que são lindos. Você conhece a Eduarda. A Eduarda, pra ela, tudo é maravilhoso, vai. Tá legal, então. Mas você não confia no meu gosto? Não. Então tá bom. Mas eu entendo disso, pelo menos um pouquinho. Eu vejo meu pai desenhar. Ele é um criador, Lute. Ele é estilista, né? Pelo menos eu posso dizer se você tem jeito ou se é viagem da cabeça da Eduarda. Não, eu não vou mostrar nada. Sozinho. Não. Ah, não custa nada, vai. Não. Mas você não quer progredir na vida, menino? Não é isso, Val. Eu não quero passar vergonha. E também depois, esse não é o meu ramo, tá? Eu tô fora. Sou o cara mais teimoso que eu já vi na minha vida. Chega de papo. Ô, Val! Você continua rebolando, né? Não tem jeito, hã? Tem um urro na cara qualquer dia, tá bom? Mas que coisa. Logo o Jacques Leclerc. O velho tem um ataque. Se você continuar assim, você vai acabar tendo um infarto, né? Vai atacar todo o teu sistema nervoso. Não estou entendendo por que você está assim, rapaz, tão aflito. Foi tudo tão bem, correu tudo ótimo. Você leu ali que hoje? Elogia. Pô, lá bota você lá nas alturas. Também com essa montoeira de problema, meu Deus do céu. Não é possível. Você vê que hoje eu dei um azar danado, eu topei com aquele Ariclines na minha frente. Eu perdi a paciência, enfiei ele a mão na cara. André, você brigou com ele na frente de todo mundo? Briguei, mas não se preocupe que eu não perdi a imagem, não. Você sabe disso. Você sabe que os meus compadres, quando brigam, brigam pra valer, né? Mas não é isso que eu queria dizer, não. É que esse cara me tira do sério, esse cara é louco. Você sabe que ele agora deu pra frequentar o mesmo bar que eu frequento? Todo dia ele tá lá e fica dando em cima da Clotilde, na minha frente. Você tava com a Clotilde? Tava com a Clotilde. Imagina o peito desse cara, rapaz. Que desacato. Eu vi que eu dei um murro, mas eu dei um murro, que eles
deitou. Então, por isso que a Jaqueline estava abalada. Como, Jaqueline? Eu não falei nada para ela. Quando eu entrei, ela estava num astral péssimo. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou dar o troco. Vou dar o troco para esse Ari. Faz o seguinte, Adriano. Liga para a Suzana para mim. Marca um jantar. Por que você não liga? Não, porque você é diferente. É mais formal. Né? Business. Essa mulher é difícil, Adriano. Liga aí. Tá bom, tá certo. Eu vou telefonar para ela. Telefonar do meu escritório. Agora, me diga uma coisa. O que está havendo com o Jaqueline? Eu entrei aqui e senti que ela não está bem. Ela fez o esforço para esconder, mas não conseguiu. André, o que está havendo com ela? Tudo bem, se há algum problema particular que eu não posso saber, não precisa dizer, né? Bom, eu conto, vai. Você promete que não vai dizer nada pra ninguém? André, você me conhece, né? Sou uma pessoa profundamente discreta. Tá legal, senta aí. Eu acho que você tá grilando a tua casa. Uma vovó com uma cara pode fazer de você? Nada. É, cara, eu acho que você tem razão, viu? Eu barbarizei lá, né? Se fosse a mãe, dava lá. Agora a filha, duvido. É. Tá certo, viu? Agora você parte pra outro. Vamos agitar essa noite? Tem prova amanhã, não dá não. E aí, galera, vai dar uma de careta agora? Recupera no fim do ano. Não posso, cara. Eu tenho prova. Amanhã, ano passado, eu fui atrás de você e me ferrei, sacou? Seguinte, paga a conta aí que eu vou embora. É, fica comigo. Tchau. Zé. Não é um barato, não é? Não, se é. Eu nunca vi uma coisa tão original. A fábrica vai lançar pro verão. E você ajusta como quer, né? Não ficou ótimo, hein? Dois chopinhos, passa lá. O que foi? Nada. É uma pena você não poder sair à noite. É que ele chega em casa às 8 horas pontualmente. Além de tudo, é britânico. Dá licença. Você não é a Mônica, amiga da Tutu? Não, acho que você deve estar enganado. É, eu acho que sim. Você nunca teve no Guerra também, né? Não, também não. É, então eu tô enganado mesmo. A gente perde o contato com as pessoas. Eu me confundi. Até logo. Tem que ir, Alex. Não vai nem dar pra tomar um show contigo. Eu não posso chegar depois das 8. Tá legal. Você tá livre. Vai deixar teu noivinho esperando. É, mas agora você vai ficar sem condição, né? Pode deixar comigo. Tudo bem. Tchau. Tchau. Até amanhã. Até amanhã. Posso dar um palpite? Já sei, você vai defendê-lo. Não, não é nada disso. Na minha opinião, o Jaqueline não teve chance de se defender. Aquele espanhol deve ser um tipo muito atirado, sabe? É. Adriano, eu tenho que conhecer esse sujeito. Eu tenho. E você vai dar um jeito nisso. Mas que jeito? Ele tem furnado lá na casa desse devido, não consegue receber ninguém, ninguém vê. Recebe, sim. Recebe. As mulheres, ele recebe as mulheres. É o seguinte, Adriano. Convida ele. Convida ele para um jantar. Marca um jantar com ele. Duvido. Ele não vai negar um jantar, um convite de Jacques Leclerc. Não vai. André, eu acho isso muito difícil, hein? Mas eu vou tentar, não tem problema nenhum. Lembra que a Suzana marcou uma entrevista com ele, o máximo que ela conseguiu foi um papo super rápido. Você sabia que ele não aceita nem fotógrafo? É, tô sabendo disso.
Essa montoeira de detalhes é que me deixa confuso, me deixa louco. Não é coerente, não faz sentido, meu Deus do céu. Tá bom, o sujeito se recusa, não vai a coquetel, não vai à publicidade, não quer ser fotografado. Esse troço tá me cheirando, sabe a quê? Vigarice, vigarice. Eu concordo com você, eu também acho isso tudo muito estranho. Tenta, marca um jantar. Eu e ele, nós dois sozinhos, sem a presença de repórter, da imprensa, de nada, tá bom? Tudo bem. Na realidade, eu acho que esse camarada, ele é um sujeito interessante, Adriano. Eu quero conhecê-lo. Não, eu também acho. Deve ser uma pessoa realmente muito interessante e muito capaz, né? Agora, vamos esquecer isso. Falando de Jaqueline, dá uma força. Dá uma força. Ela está se sentindo muito humilhada. Ah, é? Ela está se sentindo humilhada? E eu? Como é que você acha que eu estou me sentindo, Adriano? Ah, que bobagem. Você é dono da sua liberdade, completa liberdade. Jamais vi Jaqueline fazendo qualquer cena em cima de você. É. Que isso? É? Você está enganado, Adriano. Ou então você finge que não sabe das coisas. A Jaqueline, minha louca, como se fosse minha esposa. Tem horas que eu tenho vontade de botar ela dentro de um freezer e congelar, deixar ela lá, geladinha. Eu tô cansado desse negócio, fica só no meu pé. André, pelo amor de Deus, beijo é uma coisa efêmera. É, acontece só naquele minuto, no minuto seguinte não representa mais nada. Mas marca, né? Marca. Não é o caso de Jaqueline. Que isso? Jaqueline é uma mulher vivida, experimentada. Não ia deixar se arrebatar assim por um espanhol qualquer. O que que é? Não é um espanhol qualquer, Adriano. Não é um espanhol qualquer. O homem diz poema nos ouvidos das mulheres. E blá, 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 e blá, blá, blá. Tá bom? Ele é um especialista. É um expert. Da tesoura e da conquista. Tá bom? Tá bom. Tudo bem. De qualquer maneira, dá uma força pra ela. Ela tá se sentindo arrasada. Tá bom? Adriano, me diga um negócio. Por que que você defende tanto a Jaqueline, hein? Eu defendo? Eu? Que isso, André? Eu defendo todas as pessoas que eu acho que estão sendo injustiçadas, é isso. Tá bom. Pode ir, vai, marca o jantar. Ok. Tchau. Esse cara devia ser padre. Ele devia ser padre. Você quer ver agora? Não quero ver nada, não. Tudo bem. Tio, como é que tá a Jaqueline? Oi, filhota. Oi, chegou mais cedo hoje? É, tinha pouco movimento hoje lá. Ah. Mãe tá aí? Não, ela ainda não voltou. E você melhorou do estômago? Não, muito. Ainda sinto assim uma dorzinha, sabe? Muito enjoo. É, sua mãe precisa levar num posto de saúde, viu, filha? Não, pra quê? Não, já falei com a dona Jaqueline, eles lá têm uma assistência médica pros funcionários, né? Se essa dorzinha é chata, continuar, eu consulto o médico de lá, tá? Ótimo. Olha essa Cristiane Torlone, olha só. Ela é uma beleza, tu não acha? Bonitinha, sabe? Calma, Tereza. Sou idiota. Pedro, Pedro, meu querido. Você vai ser um papai lindo. Você não quer saber um pouco? Desabafar? Não.
Alivia. Eu tô precisando de sossego, não de alívio. Precisa ser mal educado também, eu só queria ajudar, né? Pra mim é novidade esse espírito de samaritana que baixou em você assim de repente, nessas alturas do campeonato. Confesso que há muito tempo que eu não te vejo assim. Assim como? Ah, sim, tão desprotegido, precisando de um consolo. Tem a ver com a Jaqueline, né? Não tem nada a ver com André! É a conjuntura dos astros. É, deve ter mesmo. A Jaqueline no mundo da lua. Você aí nesse buraco negro e eu de satélite. Para com esse negócio, pelo amor de Deus. Será que você não percebe que o desfile não deu certo? Que as coisas não funcionam direito? Que eu tenho um concorrente lá me infernizando a cabeça toda hora? É, e a Jaqueline pisando na bola, né? É isso aí. Falou pouco, mas disse tudo. Uma pessoa que eu gosto, que tá comigo há anos, pisando na bola, é isso. E vou te dizer mais, é um milagre que eu não tenha tido um infarto ainda. Ai, André, abria essa boca pra lá e isola. Não, é verdade, eu tô falando sério mesmo, não tive infarto ainda, não. Se não fosse o coração que eu tenho, babau, Jaclecler já era. Mas me diz uma coisa, o que a Jaqueline deixou de fazer pra você ficar tão abatido? Antes tivesse deixado de fazer. Não entendi. Ela não deixou de fazer, ela fez. É, mas também não deve ser nada tão grave assim, porque a Jaqueline não é disso. Tá, se apunhalaram um amigo querido pelas costas, não é uma coisa tão grave, então eu não sei mais o que que é. Ela apunhalou você? É, pelas costas, gravemente. É? É. Vou te dizer. Não, tô falando sério, fica me olhando assim. Fala. Ela... Ela beijou... Victor Valentim. Ah, André, mas isso não tem importância. Beijou. E saiu por aí, espalhando pra todo mundo. Tá deslumbrada com o mesmo cara. E ainda tem mais. Ainda tem uma coisa pior ainda. Ela teve a coragem de dizer pra mim, na minha cara, que nunca foi beijada por um homem desta forma como foi agora. Não. Mas o que levaria a Jaqueline a tentar experimentar, digamos... lábios alienígenas. Não sei, sabe? Não sei. Será que ela veio com um papo pra cima de mim, disse que o cara é um espanhol ardente, que dizia poesias no ouvido dela. E o resultado final é que ele beijou. E ela beijou. Poxa, mas... vai ver que ela acha que você não tá em forma mais, né? Quem sabe também o homem até deve ser bem irresistível mesmo. Isso acontece, André. Uma coisa dessas vindo de Jaqueline é um golpe duro de absorver. Duro. Ai, eu acho que você devia dar a volta por cima. Você devia pedir umas dicas a esse espanhol. Quem sabe ele ensina pra você como é que se dá esse super beijo. Um concorrente que não é um, é dois. Uma funcionária que me trai. E os seus conselhos, pelo amor de Deus, eu vou ter um infarto mesmo, tenho que me preparar para ter um infarto. Ai, ai, Chico, pombas! Calma, rapaz, tá doendo ainda? É a raiva que dói, entendeu? Porque o olho desincha, mas a raiva aumenta. É, parece mentira, hein, Ari? O que, o olho? Não, o olho até que tá bem real. Parece mentira que eu sei, André Espina, dois cavalão desses, fica aí se esbofeteando no meio da rua pra todo mundo ver. Não tem mais idade pra isso não, hein, meu? Ah, não adianta, meu. Se quando a gente cruza na rua, é pancadaria mesmo, não tem? É, você sempre leva um cacete, né? Ai. Ah, tá bem, o cara é traiçoeiro, pô. Traiçoeiro, você sempre me disse que você tomava as minas dele, ele vinha e te dava um cacete. Você tomava as minas dele, ele vinha e te dava um cacete. O que, que é isso, meu? Mas sempre a traição, entendeu? Sempre quando eu tava desprevenido, que nem agora. Foi a traição? Foi de costa? É. Mas como é que ele te acertou o olho? Ué, porque eu tava distraído, tomando meu negócio, pensando na vida, e de repente me cutucaram aqui chamando, eu virei pimba. Não viu mais nada, né? Só estrela. Mas é demais pra minha cabeça, viu, cara?
Esse cara tá precisando de uma lição, viu? Não, você deixa comigo. Deixa comigo. Não, deixa comigo. Me dá interesse. Esse cara, eu vou dar um pau nesse cara, mas vou. Você sabe que quando me fez, eu viro fera, viu? Eu chego nesse cara, dou rio. Ai, calma. Desculpa, meu papai, para. Pode deixar que eu resolvo esse problema. Eu vou me vingar do meu jeito, pode deixar. Ô, mamãe, que não seja no braço, hein, meu? Porque no braço é sempre. Não, que deixa comigo, meu filho, deixa comigo. Eu vou me vingar desse cara do meu modo. Você vai mudar de São Paulo? Você já viu eu fugir de alguma briga, rapaz? Claro que já. Ah, mas aqui não é o Bernadão. Bernadão não tem jeito. Bernadão é o armário. Bernadão? Você acha que dá pra encarar aquele lá? Ali não adianta nem Miguel de Oliveira, nem Ricardo Elia, não adianta. Ali não tem jeito. Oi, Luiz. Oi, filho. O que foi isso? Nada não, filho. Como nada? Calma. Olha o estado do seu olho. Não, foi nada não. Você andou brigando, pai? O que é isso, Justinho? Você tá, tem idade pra ficar brigando na rua? Ah, é que inclusive eu vi vocês falando do Bernardão aí. Eu... Não, pois eu tava falando pra ele, você acha que dá pra encarar o Bernardão? O Bernardão é um armário. Deixa eu examinar isso aqui, pai. Eu vou ligar pro Alexandre Estrela já. Que não, é isso? O homem é ginecologista. É cardiologista, filho. Não vai amolar, Alexandre Estrela. Não há necessidade. Amanhã já desiste, já tá bom. Pai, você tem certeza? Pai, isso aí é uma região perigosa. Já melhorou bastante, Luizinho. Por que? Tava pior do que isso? O quê? Quando eu levei o copo, foi dose. Copo? É. Como é que você acertou um copo aí no olho? Ah, como fazer? Eu tava aqui na minha mesa. A mesa do lado quebrou o pau. Mas, ô pai, pelo amor de Deus, por que você não se afastou? É, eu ia afastar porque eu não tinha nada a ver com isso. Eu tava ali tranquilo na minha mesa. Aí os dois começaram a brigar, um jogou o copo no outro. O outro se abaixou, sobrou pro meu olho. Não deu tempo pra nada, meu. Obrigado, pai. O que que é? Você fica marcando bobeira do lado de gente que tá brigando, hein? Sempre sobra alguma coisa pro outro, meu Deus. Sempre sobra, que eu sempre digo. Sobra mesmo. Peraí, que eu vou lá dentro, vou pegar uma pomada que eu tenho que vai resolver isso já. Não precisa não, filho, isso aqui não existe, amanhã depois tá bom, filho. Depois você diz que meu menino não liga pra mim, né? Eu queria buscar pomada, ligar pro Alexandre Estrela, né? Depois você fala que ele não se preocupa com o pai, né? Eu vi. Nossa, mãe de Deus, viu, rapaz? Aliás, hoje eu tô vendo coisa que até Deus duvida, viu? Sabe o que eu vou fazer? Vou dar uma decidinha, comprar uma cervejinha aí, porque senão vou acabar vendo coisa que não devo. Como é que é? Você não vai levar os cascos? Ei, gata. Patrícia. O que você quer? Colega. Fingindo que não me conhece, Não, você é muito abusado. Você não viu que eu tava acompanhada? Ah, eu vi, sim, mas você não precisava dar uma de bestinha, né? Ah, dá licença, eu preciso ir, tá? Peraí, calma. Vamos dar uma voltinha, conversar um pouquinho. Não posso. Você não gosta de dançar? Gosto, mas... Então, vamos numa danceteria. Eu adoro dançar, você sabe disso. Pode deixar, Patrícia. Pode ir pra casa. Eu levo o moço aqui pra dançar. Já que ele gosta tanto. Peraí, calma. Não precisa ficar nervoso. Ah, não tô nervoso, não. Pode ir, Patrícia. Deixa que eu me viro com o garotão aqui. Sabe o que é? Sei sim. Você tá doidinho pra dançar. E eu tô disposto a levar você. Não, peraí, não é nada disso. É que eu ando meio confuso, meio zuretão. Qual é a sua, cara? Eu não tenho o costume de atacar, assim, a propriedade alheia, não. Ela é minha amiga, não minha propriedade. Ah, não, claro, não é propriedade, eu sei disso, eu tô brincando, não tem nada a ver. Sabe o que que é? Eu vou te contar. Eu namorei uma gata aí, chamada Mônica, e... Bom, eu fiquei amarrado nela, e aí toda mulher que eu vejo, eu penso que é ela. Você sabe o que mulher faz com um homem gamado, né? Sei, gato e sapato, daí. Pois é, então... Aí eu fico atrás dela, fico fazendo besteira, dando vexame. Tá, eu entendo. Bom, vamos deixar pra lá. Tá legal, vamos deixar pra lá. Pera aí, tá de carro aí? Não se preocupe que eu tomo um táxi. Não, que isso. Te levo, onde é que é? Não precisa. Eu faço questão, cara. Pô, um cara legal como você eu não vou levar? Vamos lá. Tá bom, vai. Vamos. É, o carro tá aí, ó. Alô.
Aconteceu alguma coisa, hein? É, aconteceu. Aninha! É. Vem cá, que a mamãe quer conversar com você, filhinha. Ai, não tô afim de conversa. Me deixa em paz. Coisa tá preta, hein? Aninha! Aninha, a mamãe não vai chamar outra vez. Venha cá. O que foi, meu benzinho? Nada. Como nada? Alguma coisa aconteceu. A mamãe nunca viu você entrar em casa assim. Eu já vi as gargalhadas, já vi chateada com uma colega. E eu já vi de um monte de jeito, mas assim, chorando? Ô, Ninha, não fica acanhada comigo, não, viu? Olha, eu sou de casa. Afinal de contas, eu tô no mesmo barco que vocês, hã? Não tô acanhada. O que que você tá, então? Arrasada. Ai, Deusinho. Algum problema no banco? Fala pra mamãe. Eu fui com o Bob. Ele não apareceu, é? Não, eu... Eu fui no apartamento dele pra... Pra ver se a gente saía na hora do... Ah, mãe. Droga. Filha, o que que aconteceu? Meu Deus, fala pra mamãe. Droga, eu peguei ele lá com outra garota no apartamento, foi isso. Ah, tá ótimo, eu tenho que levar pra casa. É, seu Adriano, na linha B. Ah, tá bom. Ah, ó, você responder aquelas cartas, tá? Aqui. Alô, Adriano, ei. Oi, Suzana, tudo bem? Tudo bem, tô aqui na batalha, né? Pensei que não fosse te encontrar aí. Algum problema? Minha querida, eu tô precisando de um favor seu. Fala, ué. É, a respeito do Jacques. O que que tem o Jacques? Ele anda muito deprimido, sabe? Tá numa fossa de dar gosto, Suzana. Ué, gente. O que aconteceu? Tá tudo tão bem? O desfile foi um sucesso? Pois é, mas eu não sei, sabe? Ele não quis se abrir comigo. Ô, Adriano, se ele não quis se abrir com você, que é hiper amigo dele, comigo é que ele não vai querer falar, né? Como é que eu vou poder ajudar? Suzana, eu pensei que se vocês saíssem pra jantar, o estado dele melhorasse, entendeu? Ele se entusiasmasse. Você sabe como é que é. Você sabe como ele muda quando começa a falar de negócios, né? Ai, Adriano, justo hoje... Por quê? Você tem algum compromisso? Não tenho. É que eu queria, sei lá, eu ia tirar a noite pra descansar. Eu tô exausta, Adriano. É, você sabe como é que foram esses últimos dias, né? Oh, Suzana, eu tava tanto contando com você. Ele tá num péssimo astral, entende? Não sei, fico até pensando coisas, entende? No estado em que ele está, pode até fazer uma bobagem. Você já imaginou, querida? Tá bom, nossa. Tudo bem, eu tenho que jantar mesmo. Deixa pra ele passar lá em casa. Eu sabia que podia contar com você. Sabia, tinha certeza. Tenho certeza que saindo com você, o astral dele vai melhorar. A que horas ele pode passar aí pra te pegar? Sei lá, tipo 9, 9:30, tá bom? Muito obrigado, querido. Um abraço pra você. Tchau. Beijo, tchau. O que te deu hoje, hein? Você nem quer saber. Não dá pra parar, não? Não, essa altura do jogo não dá, não. Deixa isso pra lá, vai, Bob. Não posso, cara. Eu não posso. Mas como não pode? Tanto faz arrumar isso aí hoje, amanhã, depois da manhã. Fica um pouco quieto, cara. Ah, você tá falando da arrumação? Mas devia estar falando do quê? Ah, você aperta uma esculhambação, dá vergonha isso aqui. Ninguém vem aqui mesmo? Você pensa. Filhos. Como é que é? Ninguém dizer que você está trazendo gente estranha aqui enquanto eu não estou. Olha aqui, esmerilhada. Quê? Essa camisa aqui está toda esmerilhada, ó. Vou ter que botar essa droga no lixo. Toma cuidado quando você for jogar para ver se você não está dentro. Pô, não precisa ficar assim só porque eu estou arrumando na casa, né, Alex? Em outubro. Meu noivo está me esperando. Meu noivo tá me esperando. O que você disse, Alex? Meu noivo tá me esperando. É a coisa que eu mais ouço nos últimos dias, cara. Eu nunca disse isso pra você, hein? É você, né, o trouxa. A Patrícia. Vamos sair hoje. Tô cansado. Meu noivo tá me esperando. Ela só sabe dizer isso. A Gabi esteve aqui. Qualquer hora eu me encho, cara, de falar, viu? Quem esteve aqui hoje? A Gabriela. Já? Pressadinha, hein? Quem dera. Ela estava enjoada, veio pra cá, ficou um tempinho aqui deitada, passando mal. É, ela tem cara de enjoadinha mesmo. O Alex, você não sabe dar melhor. Não sei, ela piorou. Não,
quando ela estava lá deitada, tirando o agasalho, Ana Maria chegou de surpresa. Desde que eu vi aquela menina de maiô, eu fiquei louco, cara. Olha, onde você viu a Ana Maria de maiô? Aquela Maria, que nada. A Patrícia que eu vi de maiô. Ah. E o noivo? Que noivo? Da Patrícia, mesmo é que não é, né, Alex? Ela estava a serviço, Gomes. Eu não sei o que, que eu faço, não, Alex. Nem eu. Você acha que eu devo chegar lá pra ela, tentar conversar, explicar o que, que houve? Acho que deve, sim. É, né? No mínimo uma desculpa, né? Ela foi tão legal com a gente. É. Eu vou dar um jeito de falar com ela. E a Gabriela? Tava se sentindo mal, já te disse. Não, é legal que nem a Ana Maria? Acho que é. Eu tô amarradão nela. Você é amarrado na Gabriela. A Patrícia era o noivo. E eu? Tá solto. Tá solto. Tá solto de novo essa droga. Eu já amarrei isso aqui 958 vezes. Continua solto essa cortininha do seu pai. Bora. Eu não aguento mais essa arrumação. Fico preocupado, né, Chico? Olhando a meio desligadão, de repente pode acontecer alguma coisa mais séria, né? Difícil, Lúcio. Difícil acontecer alguma coisa séria com teu pai. Foi um acidente mesmo, não foi? Foi, foi um acidente, sim. Quer dizer, foi, não. Mas você desenha bem, é bonito isso, hein, Luti? Chico, você tá me escondendo a verdade, hein? Luti, o que, que é isso? Hã? Nada disso, foi um acidente, quer dizer, um acidente ele ter encontrado o Jacques Leclerc naquele restaurante. Agora, a porrada que ele levou no meio da cara, isso não foi acidente, não. O Jacques Leclerc, você tô bem no meio do olho. Nossa, mas eu sabia que essa história de copo tava mal contada. É, pois é. Alô, alô. Ei, vai aqui, ó. Ficou bom, né? Eu vou indo, meu amigo. Eu vou indo que eu vou passar na oficina do meu sobrinho lá, o Fábio, lá na Vila Madalena. Daqui a pouco eu volto, viu? Peraí, acabei de chegar. Não, pai. Não, uma coisa séria, tem que ir lá, mas depois eu volto. Tchau, hein? Tchau, Luti. Melhorou? É, melhorou. Sabe, o problema não é olho, filho. O problema é essa sensação, sabe? Uma coisa que eu não me conformo, um cara vivido como eu. Como é que eu entro numa briga que não tem nada a ver com isso? Isso passa, pai. Você não quer ligar pra sua mãe? Pra perguntar pra ela se ela não quer jantar comigo? Pra ver se eu saio dessa fossa, né, filho? Depois. Porque antes, você vai me explicar direitinho essa briga que você teve com o Jacques Leclerc. Aquele linguarudo, eu mato ele. Eu mato. Chico! Chico! Você vê como é que é? Hein? Você vê como é que é? Língua de trapo. Agora, diz pra mim, como é que um sujeito decente como eu posso viver rodeado de fofoqueiro e linguarudo? Pai, pelo amor de Deus, pai, toma cuidado. Você nunca foi de briga. Evita esse tipo de coisa, meu Deus do céu. Vou ligar pra ela. Isso, liga na coisa.